Papa Francisco expressa nesse sentimento que solo para joven sira e a sentru convenção Díli. E a agenda loronicos visita apostólica sua santidade Papa Francisco e a Timor-Leste, Papa halau encontro com a juventude sira e a railaran reuntolo recém e a centro convenção Díli e a nebe durante encontro, Papa expressa nesse sentimento que solo hamnasa nebe hatudo lihusininha dirizente para inhir a joven sira canta música Jesus Christ, You Are My Life. Além de ne e reencontro ne mos, jovem balu no ida husi comunidade muçulmano, hatonia pergunta no preocupação ba papa, no hakat saiba palco, rodissimo benção husi papa. No jovem ida ho condição de deficiência, hakat saiba palco, rodissimo benção husi sua santidade. Ha foi no encontro o jovem sira Papa Francisco, sai husi centro convenção Díli, e a nebe sarani rihun barihun, continua rein e a estrada ninin. Timor-Leste, hanesan na samba da Tolok, nebe retan visita husi Papa Francisco e a agenda Papa Nien, ba visita Ásia no Oceânia, ha foi um Papa visita Indonésia, Papua Nova Guiné, no Ikus Mak, Singapura, Efizenia Babu, Dilma Suzeti, GMN.